Olá, turma! Sejam muito bem-vindos! Hoje estamos iniciando a disciplina de Projeto Integrador 2, né? Então, nós vamos dar continuidade aqui no curso de Infraestrutura Escolar. Semestre passado, vocês elaboraram o projeto com base em um problema aí da sua unidade escolar que a gente vai resolver, vai melhorar por meio de um projeto integrador que está integrando todo o conhecimento, tudo que vocês estão aprendendo em todas as outras disciplinas. Bom, essa disciplina de projeto integrador aqui no curso, né, tem 799 alunos inscritos. E eu avaliei um total de 267 projetos, então deu uma média de três pessoas por grupo. Os trabalhos, né, os problemas que vocês identificaram nas unidades escolares e elaboraram a proposta, foram assim, incríveis. Eu fiquei fascinado, né, pelo olhar das coisas, o quão relevante tudo é. E aí foram três projetos na área de acessibilidade, seis na questão da gestão e da economia de água, 18 projetos ainda sobre água, mas bem específicos sobre o reaproveitamento da água de ar-condicionado, dois trabalhos na parte de controle de animais, de vetores indesejados, seja mosquito, outros, então assim, identificando os problemas reais, então algo ficou muito bom. Cinco projetos na área assim, de plantio de pomares, 8 bicicletários, 45 projetos de coleta seletiva, 8 de bicicletário, 104 projetos na área de conservação, conscientização e limpeza, né? Acho que pela quantidade de trabalho a gente vê que é difícil ali o dia a dia manter se toda a comunidade não estiver integrada, envolvida, né, e consciente da importância da conservação do patrimônio público. E aí, então, 104 projetos nesse sentido. E aí tivemos 3 na área de gestão e economia de energia elétrica, 25 projetos de horta e composteira, 4 na parte de fabricação de produtos de limpeza com base no óleo, 22 projetos de intervenção para revitalização de espaços, 17 na parte de segurança patrimonial e 5 trabalhos na parte de saúde e segurança no trabalho. Então, lá no Projeto Integrador 1, no primeiro semestre, vocês fizeram, então, identificaram o problema e fizeram a proposta, a solução. Aqui em Projeto Integrador, nós vamos fazer o detalhamento, o planejamento desse projeto, a parte metodológica. Então, aqui vocês vão ter que fazer o cronograma de implantação desse projeto, orçamentos, os casos que tiver que pedir autorização, alguma coisa da unidade da escola, a gente vai formalizar, tem que aprender a fazer um ofício para isso, né? Então, é tudo isso que eu vou estar ensinando como, né? Aqui a gente vai trabalhar bem como projeto. Então, vamos aqui a ficar atento às datas. O módulo está começando dia 16 de outubro. Então, a partir de 16 de outubro, esse vídeo, todo o material, todas as explicações estarão disponibilizados aí no AVA. E já no dia 17 de outubro, nós teremos nosso primeiro encontro síncrono, não é? Aquela live no YouTube. E é lá que eu vou fazer a explicação do modelo, né? O modelo do trabalho, do relatório que vocês têm que entregar já está disponível aí no AVA. Então, eu quero que vocês já abram, verifiquem, e a explicação detalhada será então nesse nosso encontro síncrono na live do YouTube dia 17 de outubro. Aí depois os grupos vocês vão se reunir e começar a trabalhar. O primeiro encontro presencial com os tutores, que aqui vai estar ali lá no laboratório de informática, auxiliando vocês a escrever, auxiliando a finalizar o trabalho, ele será entre 28 de outubro e 11 de novembro. Cada polo, cada tutor vai marcar um dia com vocês nesse período, de 28 de outubro a 11 de novembro. Então, se você já deve entrar em contato, perguntar para o seu tutor que ele vai te falar qual vai ser a data exata aí. Aí, no dia 7 de novembro, é a data do nosso segundo encontro síncrono. Vai ser nossa segunda live lá no YouTube para tirar todas as dúvidas, esclarecer e verificar se está tendo alguma dificuldade, tá? E aí, o prazo para
iniciar a entrega do trabalho vai ser a partir do dia 13 de novembro. Então, 13 de novembro, o AVA vai estar aberto para vocês enviarem o trabalho e aí terá uma semana para fazer esse envio. Dia 20 de novembro, o sistema fecha. E aí, quem enviou, enviou. Quem não enviou, se é por um motivo justificado, aquele que vai lá para a coordenação do curso, abre processo, atestado médico, serviço militar, aí, processinho, o coordenador autorizou, aí você vai ter direito a uma segunda chamada, que é o reenvio, né, numa posterior. Isso aí vai ser entre o dia 4 e 5 de dezembro. Bom, período de recuperação para quem mandou na primeira vez, né, ou na segunda chamada, que esses casos que a coordenação aprovou, e não conseguirem a média 6, ficaram com nota menor do que 6, terão direito a uma recuperação. E essa recuperação é sempre, né, o envio do trabalho entre os dias 9 e 10 de dezembro. E aí depois, entre 11 de dezembro e 22 de dezembro, nesse período, vocês terão um segundo encontro presencial, que será com o tutor, e aí cada polo vai estar marcando em uma data. Tudo isso está detalhado, explicado no guia de estudos, no plano de ensino e aí no AVA. Temos o fórum para dúvidas, tá? É a participação nesse fórum, se não tiver dúvida, que faça um comentário, alguma coisa, porque a participação no fórum é obrigatória e vale aquela nota atitudinal. Ok, pessoal? Bom trabalho para nós, né? Desejo um ótimo trabalho para nós. Eu estarei atento aqui ao AVA, sempre respondendo lá as dúvidas no fórum o mais rápido possível, ajudando vocês. E é isso. Vamos juntos. Espero vocês no nosso encontro simples. Um grande abraço, bom trabalho. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.